Fala pessoal, Electrolux LAC 11, 10,5 kg. Pelo relato da antiga usuária, essa máquina não está lavando e não está centrifugando. Essa máquina está parada há uns 6, 7 meses, pelo que ela me falou, e eu acabei adquirindo ela. Acabei de pôr para dentro aqui, não sei o que está acontecendo com ela, porque eu não avaliei, eu coloquei para dentro e vamos avaliar junto em vídeo. Beleza? Primeiramente eu vou dar uma verificada aqui, como está muito tempo parada, vou ver como é que está o estado do mecanismo dela aqui. Travado o agitador, beleza, pode ter travado o motor ali, mas se você tiver com um modelo desse aqui ou similar, certo, LTC10, LT11F, etc, se está com dificuldade aí na máquina, fique no vídeo aí que eu vou ensinar vocês outros problemas que podem aparecer para ocasionar dela não lavar e não centrifugar, não só esse aqui, beleza? Esse aqui, que nem eu falei, eu vou estar vendo aqui o que está acontecendo com ela, porque é uma máquina que eu adquiri e eu vou fazer a manutenção dela e botar ela para a praça de volta, beleza? Então eu vou estar tombando ela aqui para ver como é que está o estado da mecânica visualmente ali, para poder ver se tem vestígios de vazamento de água. Se tiver um mecanismo ali, foi para o espaço, mas não se preocupe que um mecanismo desse dá recuperação, dá para você economizar uns trocos na recuperação do eixo, beleza? Então bora tombar ela aqui. Como vocês podem ver, tem marca de vazamento de água. E ela está travada pelo fato do motor ter travado. Eu tô só suspeitando. Vamos tirar essa proteçãozinha aqui para poder ter a certeza que esse motor travou. E pelo fato de ela ter ficado muito tempo parada, acabou travando o isolamento do motor ali e bagunçou tudo. Beleza? Eu vou estar removendo essa tampinha aqui, ó. Essa chave 10 aqui. Esse parafuso 10 e o outro aqui. Vou poder ter acesso à correia e remover ela para ver como é que está o estado do eixo em si. O rolamento superior lá já era, né? Mas vamos ver se dá para salvar pelo menos o catraco aqui. Vamos estar removendo a proteçãozinha aqui, chave 10, para poder ter acesso à correia ali. Olha a meleca que está aqui, vazamento de água, né? Se você tombar sua lavadora, vê essas marcas marrom de barro aqui. Esse aqui, o rolamento já era, né? Mas não se preocupe que nem tudo está perdido. Vamos estar removendo a correia. Como está travado aqui, ó, o motor está travado aqui. Então, está travado o agitador por causa disso. Ó, o motor não mexe. E o eixo também, ó. O eixo está travado. Assim que eu testo, quando chega para mim com esses sintomas, eu faço a primeira avaliação assim. Eu tiro, se está travado o agitador, eu venho aqui embaixo, desmonto e tiro a correia. Porque provavelmente o motor trava, que nem aconteceu aqui, ó. Certo? E depois eu faço o seguinte teste. No braço aqui do atuador do freio, eu retraio aqui, ó, para entrar em modo de centrifugação e giro aqui. Beleza? Ou eu pego uma cinta enforca-gato, coloco aqui, ó, prendo e mantenho travado aqui. E vou lá no cesto e dou um giro para poder ver como é que tá o rolamento, né? Nesse caso aqui não tem nem como falar que tá bom esse rolamento, porque hoje está travado, beleza? Por que acontece isso? Isso aqui é falta de higienização numa máquina, acontece isso. A qualidade das peças hoje em dia também tá horrível. Uma coisa puxa a outra, né? Já não tá bom as peças e falta um pouco de atenção na lavadora e acaba acontecendo isso aí. Quando isso acontece, quando chega nesse ponto aqui, fica um pouco mais caro para você, porque além de mexer com o mecanismo, tem que mexer com o motor. Troca do rolamento dele que trava, beleza? Esse motor para tirar essa polia aqui é chato. O conselho que eu dou para vocês, quando ela está prestes a acontecer isso, ela começa a dar sinal. E o sinal que ela dá, quando ela vai dar problema de mecânica, é barulho alto na centrifugação, certo? O barulho vai aumentando, chega a certo ponto que fica de um jeito que você não consegue mais aguentar, certo? E se você continuar seguindo assim, ela vai começar a vazar água. Aí é o grau mais crítico do problema, porque daí vai contaminar mais coisa. Contamina motor, contamina atuador, contamina uma variedade de coisa aqui que se caso você tivesse prestado atenção só no barulhinho que ela fizesse, na centrifugação, o rolamento de cima lá, o 6006, troca ele, embucha e a máquina dura muito tempo ainda.
Certo? Agora, quando chegou nesse caso, nesse ponto aqui, fica um pouco mais caro, porque só um duplo catraca desse aqui é R$ 80 para recuperar um eixo desse aqui. E um eixo desse aqui tá na casa de 300 e pouquinho, mais ou menos. Entendeu? Então, se caso ela tiver com barulho, se você se atentar, perceber que não tá normal o barulho, for para fazer, correr atrás para saber o que é, você consegue economizar um dinheiro. Agora, se você tocar assim, depois eu vejo, depois vai chegar a certo ponto que a máquina não vai aguentar, e vai acontecer isso aqui, certo? E vai ser caro para você. Então, se tem qualquer tipo de barulho anormal da lavadora, procure saber o que é, porque você consegue economizar um dinheiro aí, beleza? Então, eu não tenho mais nada a fazer aqui, a não ser desmontar esse mecanismo inteiro aqui, para poder ver se danificou a catraca aqui. Deixa eu pegar para vocês verem. Pelo jeito danificou, porque tá com marca aqui, ó. É bem difícil, né? Só se for um milagre de salvar esse catraca ainda, pelo jeito que tá aqui. Mas já aconteceu comigo de eu pegar a máquina nesse estado feio aqui e só estourar o de cima e o catraca tá bom. Mas vamos ver no vídeo e ver se vai ser isso aqui também no caso, né? O motor, vou ter que mexer no rolamento. Vou ter que testar as demais peças, porque como você só ver, contamina tudo, ó, de água. Certo? Enferruja o terminal do capacitor. A catraca aqui dentro, aqui, ó. A catraquinha aqui dentro aqui também contamina tudo. Mas isso aí, vou estar dando sequência com a desmontagem dela aqui do mecanismo para nós ver qual que vai ser o nosso prejuízo total aqui, beleza? Lembrando, esse eixo eu não vou trocar, eu vou recuperar. Esse catraca, se tiver ruim, é chato de tirar, eu não vou nem ensinar a tirar, porque isso aqui tem que ter um pouco de experiência, senão você danifica tudo, beleza? Isso aqui é chato de tirar, então eu não estou pronto a explicar como é que faz para tirar, porque eu utilizo uma coisa que talvez vocês não tenham aí, não é prensa, viu? É coisa minha, de peça de máquina aqui, que eu tenho e que eu utilizo para poder tirar. Então, eu não vou passar para vocês em vídeo a retirada desse catraca, porque talvez vai dar errado para você aí, porque você não vai ter o que eu tenho, e vai começar a falar mal. Mas o cara ensinou de um jeito, isso e aquilo. Então, para tirar esse catraca aqui, é ruim, beleza? Então, bora lá para desmontar ela, para poder ver o que tá acontecendo com esse eixo, né? Ver se vai dar para salvar o catraca. Já na parte traseira da lavadora aqui, eu vou ter que remover topo, tirar a porta de serviço, né? Esse parafusinho e esse tem que remover. Se vocês não tiverem uma vara soldadeira, pode utilizar uma alicate, que dá, certo? Mas eu vou utilizar para poder agilizar para mim aqui, ó. Removi esse parafuso, aquele e esse daqui é da porta de serviço. Esse aqui. Agora eu pego, eu só puxo pra cima e destaco ela. Tudo que for braçadeira aqui, pessoal, você vai arrancar tudo, ó. Aqui. Puxar a mangueira pra cima, ó, pra não quebrar o bico. E pra tirar essas travinhas aqui não tem segredo. Aqui, ó. Ó. Aqui tem mais outra. Beleza. Ó, aqui vai ter essa enforca-gata aqui, vocês podem quebrar ela para poder desconectar o conector aqui. Quebrou a enforca-gata, tira a capa, aperta a travinha e puxa. Verifique se não tem mais nada preso aqui e pode levantar o topo, levantar um pouco para cima e bater para frente para poder desencaixar, senão vocês quebram a trava que tem aqui. Tem um parafusinho terra nesse modelo LAC aqui. E nesse modelo LAC 11 é um Phillips. Ó, fica bem do lado da trava da vara de suspensão aqui. Ó.
tudo livre, só puxar. Eu falo para levantar o topo, para poder bater, porque tem umas travas aqui, ó, que prendem no gabinete. Se vocês puxar, só puxar, vai quebrar e vai ficar solto o topo aqui. Liberando o espaço ali, a gente vai fazer o seguinte, deixa eu reposicionar vocês aqui. Câmera posicionada, primeira coisa que eu venho fazer o quê? Ó, tirar as molas do tirante. Isso aqui tá faltando, tá solto aquelas outras ali. E destravar esse anel flange aqui, ó. Destravinha aqui do lado. Destravando todas elas. Anel flange é esse aqui, ó. Proteçãozinha ao acabamento do tanque. Feito isso, puxa o filtro desse ar. Vem com uma chave 10 alongada. Essa aqui foi o que fiz. Aqui no centro vai ter um parafusinho. Ó. E tá solto aqui também, tá vendo? Ó, solta. E puxa. Aqui dentro vai ter um parafuso chave 13. Vem e solta aqui também. Não tira tudo, deixa um pouquinho, só solta um pouco, certo? Porque vocês vão usar ele como um apoio para bater nele, para descer a cunha. Deixando mais ou menos assim a distância. Vem com um pino, algo do tipo, em cima do parafuso e um martelo, ó. E bate para descer a cunha, beleza? Na reta do parafuso com eixo, imagina uma linha aqui, ó. Do parafuso com eixo, certo? Com as mãos nas laterais, aqui, ó. Parafuso e eixo na linha, vem e faz isso aqui, ó. Para poder descolar a cunha ali deles, certo? E só rodando e puxando. Show de bola. Aqui já está desmontado a parte do cesto agitador. Como vocês podem ver. Agora eu vou estar virando ela para poder estar acabando de desmontar a parte de baixo ali. O que nós vamos fazer aqui agora? Desconectar o atuador aqui, certo? Pega essa travinha e gira. Aperta, vê o cortezinho. Ó. Destacou. E vem e remove os parafusos chave 13 da chapa aqui, ó. Beleza? Vou pegar uma 13 aqui. Esse parafuso 13 que circula o eixo aqui, ó. Esse mecanismo aqui, a fabricante facilitou bastante para desmontar ele. Ao contrário da TC10, digamos assim, que já tinha um suporte. Tem que tirar os parafusos do suporte também aqui, certo? Com os 413 e mais 8. Agora isso aqui só solta do meio, aqui fica mais fácil. Agora soltou os 4 parafusos e vem e puxa ele. Ó, já destacou. Tudo moído, né? Mas nada está perdido ainda. Vamos estar tirando essa tampa aqui para poder ver como é que tá o catraca. E cruzar os dedos aí para poder ver se ele tá bom, né? Pelo jeito aqui não... Mas, vamos lá. Deixa eu reposicionar vocês de volta aqui. Para tirar essa tampa aqui, o nível retentor aqui, cada um acredita que tem o seu jeito, né?
Tem uns que enfia a talhadeira aqui para poder subir, essa coisa, mas amassa tudo. Tem uns que bate, né? Tem uns que prensam. O meu jeito é o seguinte. Olha lá dentro, certo? Vocês vão conseguir ver o rolamento lá. Eu pego um pino reto daqui até lá e bato só no rolamento. Aí a tampa vai pular. Beleza? Eu faço assim para não machucar a campana aqui. Mas se você quiser fazer que nem os outros, bater aqui para poder abrir a tampa, para poder amassar tudo, critério seu. Se quiser seguir minha ideia, só pegar um pino reto, vai lá dentro e só bater que ele vai pular lá. Beleza? Deixa eu pegar um pino aqui.